tem roteiro, não gente. Não tem roteiro? Não, vocês. É. Se vocês estão acostumados com roteiro. Ah, fica as duas pertinho. Pode sentar as duas aí, acho que fica mais gostoso. Sentar mesmo? Vai. É, senta, que você fica à vontade. Depois a gente levanta. Depois vocês levantam e vão mostrar as coisas. Porque primeiro eu vou especular a vida de vocês. Bom, então nós estamos aqui em São José dos Campos, no Ecopátio, onde Sônia e a Clara, vocês têm um ateliê de, como que fala? Reciclar velas de barco? Não, não é isso. É um núcleo de desenvolvimento criativo. Ah, o nome é mais chique. É, né? Mais... Legal, gostei. Entre outras coisas, vocês utilizam velas de barco para confeccionar objetos, de utensílios, né? Isso, e roupas, acessórios, também? Acessórios. Mais acessórios, bolsas, né? Sim. Pochetes e também... A gente visualiza outros tipos de produtos, né? Uhum. Então, pode ser luminárias, enfim, eu acho que a gama é enorme, né? Para as possibilidades. Tá certo. Vocês têm um Instagram, não? Juntas? Temos. Pode falar o nome, a gente já coloca aqui. Quem quiser olhar, deve ter tudo isso aí que você já falou, que são os outros objetos que vocês fazem? Sim, sim. Andulab. Tá bom, depois vocês me dão escrito aí pra eu entender como é. Nossa, deu até branco, agora eu fiquei tenso, né? Tá nervosa. Primeira vez que tá sendo filmada. É Andulab mesmo. Ô Sônia, vamos começar com você, que é nascida na Coreia. Sim. Você veio com 7 anos pro Brasil. Isso. Você lembra desse tempo? Como é que foi quando você chegou no Brasil e aquela coisa tudo diferente? Ah, porque como eu era muito pequena, você acha que se adapta melhor, né? Sim. E mais fácil, né? Que eu tenho um primo aqui. Você veio pra colônia coreana aqui? Sim. Mais fácil ainda, né? Sim. É. Então, São Paulo. Em São Paulo. Primeiro fui lá morar na Aclimação. Uhum. Aí depois fui morar no Brás, né? E a gente sempre frequentou, né? Comunidade coreana, né? Então sempre cresci com coreanos. Só depois de grande que foi me misturando mais. Ah, é? Sim. Você chegou e já foi pra escola? Já. Acho que fiquei um ano, né? Tipo, pra adaptar aqui e depois eu fui pra escola. E aí, como que foi o primeiro dia de escola? Eu fico achando... Eu lembro, assim, que a escola foi mais frustrante, né? Porque você não consegue falar, né? Você tá querendo comunicar, tipo, que nem... É, eu tinha esquecido o lápis. E pra falar lápis, né? Eu ficava pegando lápis de cor e apontando e as pessoas não entendiam lá, né? Ficava chorando, né? Você sabia alguma palavra em português? Não. Não? Não. Caramba! É, mas só que assim, pra mim eu lembro que foi bem rápido até, né? Pra aprender. Uhum. Eu vim com 7, né? Acho que eu comecei na escola com 8, né? Uhum. Teria um ano atrasado. E depois, acho que depois do primeiro ano, segundo já foi mais fácil. Bem, Ô Sônia, por que seus pais saíram da Coreia? Eles devem ter contado pra você, né? Sim, na verdade não contou, né? Sempre vai pegando um pedacinho de conversa. Mas eu lembro que meu pai tinha vários tipos de negócio que tava fazendo, porque meu pai teve várias coisas, ele já teve... loja de pesca, que meu pai sempre gostou de pescar. Já teve até bar, né? Teve várias coisas. Depois ele teve uma empresa de cerveja. Na verdade, começou com empresa de cerveja. Mas isso tudo aqui no Brasil? Não, na Coreia. Na Coreia mesmo. Uma de cada vez? Ou... Sim, uma de cada vez. Foi indo. Aí, só que eu lembro que nessa empresa tinha o sócio acabou, sei lá, que eu me lembre, né? Que tinha fugido, né? Sei lá, deu... O seu pai. E acabou não dando certo. Ele tentou várias coisas também, mas acabou não dando certo. E veio um meu tio, né, que é de segundo grau, veio do Brasil e falou: ah, do Brasil. E do nada resolveram vir pro Brasil. Aí a gente teve que tirar toda a documentação. Acho que demorou um ano, 2 anos. Demorou um tempo. Tudo isso? É, pra tirar a documentação toda, né? Aí a gente acabou vindo pro Brasil. De navio, não? Não, foi de avião. E naquela época era 3 dias, né? Porque tinha que fazer a escala. É, eu lembro Estados Unidos ou Europa. É, não era da Coreia pro Japão, do Japão pra acho que Estados Unidos pro Rio, do Rio pra São Paulo. Tá. Então foram 3 dias. 3 dias, gente? 3 dias. Caramba! Isso parece lá atrás, né? Sim.
Aí a gente acabou vindo pra cá e, como, né, naquela época, a maioria dos coreanos entraram no ramo de comércio, né? Uhum. De confecção. Confecção. É. Aí. Você chegou a trabalhar com. Sim. Chegou, né? Você sim, sabe costurar e tudo, sim, né? Sim, sim. Não, eu nunca costurei, né? Antigamente, né? Mentira, vai, eu costurei. Mas você via? É, a gente via, tinha sempre uma máquina, a gente sempre, né, brincava nas máquinas, mas nunca, né, achando que ia trabalhar com isso. A gente ajudava na loja, né, colocando saquinho, essas coisas, dobrar roupa, né? E você lembra o que você queria ser quando você era criança? Ah, eu queria ser cantora! Ah, então ela você... canta e toca. Então, esse é o que eu vou pedir. Você vai cantar uma música em coreano, em que coreano. Seja a capela. Nossa, ficou vermelha, roxa, azul. Então, você vai ensaiando até que eu vou entrevistar a Clara. Relaxa, que eu vou passar pra Clara. O coreano não sei. Bom, pode cantar português, inglês, o que você quiser, francês. Boa, boa, boa. Qualquer língua. Até faltou ar agora. Legal. Clara, você já nasceu no Brasil, né, filha? Eu já nasci aqui no Brasil. E por que que seus pais vieram? Eles falaram pra você? Meu pai veio primeiro, né, em, acho que, se não me engano, em 74. Uhum. E depois minha mãe veio, né? Eu já tenho um irmão mais velho, que é coreano. Então eles ficaram separados mais ou menos uns 5 anos. Aí até ela conseguir chegar aqui no Brasil, né, que tinha essa dificuldade, né, por conta de... da entrada. Sei que eles se encontraram lá em no Chile, e do Chile Jura? Vieram pra cá. Então eu fui concebida lá, gente. Ah, você foi concebida lá. É, eu fui concebida pelos cálculos, né, que diz meu pai. As besteiras, né, não sei Chile. Se isso precisa. É que nem eu na Argentina, pelos meus cálculos eu também fui feito na Argentina. Ah, eu acho que é por... Será que o vinho, né, tem a ver com isso, né? Que você gosta de vinho? Gosto. Bom, pelo bom gosto, né? Porque vinho chileno é maravilhoso. É, né? Muito bom. E aí, Clara, o seu pai fazia o quê quando eu tava aqui no Brasil? Meu pai também tentava de tudo fazer. Ele também começou a costurar para os outros, né? E aí, depois, com a vinda da minha mãe, eu acho que ela tinha, né, ela tem mais um quê, né? Não sei como dizer. Ela... empreendedorismo. É, então ela também começou a trabalhar para outros, né? Quer dizer, começou a trabalhar para outra, que significa ganhar pouco, né? Sim, meu pai, ele sempre foi muito pobre, né? Meu pai chegava aqui, era pegar clipes no chão para reutilizar, então começou bem assim, de baixo. Então eles começaram a costurar e depois eles começaram a cortar, né? Eu lembro que meu pai falou que cortava com faca, né? Ele sempre gostou de faca, né? Cortava lá com a faca, né? E aí foi indo. Aí diz ele, né? Que parece nem acredito, que ele. O que deu o boom foi o navio. Olha isso, né? A vela. Lembra até que eu comentei esses dias? Olha. A vela, o símbolo da vela, acho que era o bordado e as duas faixas. E aí isso deu um boom pra. Pra loja, né, pro comércio deles. Pera, mas aí eles já tinham um comércio, e, então? Aí, não, não tinha, aí foi crescendo. Foi crescendo. Aí foram costurando, aí depois... A partir do empreendedorismo da sua mãe, isso, foi tendo um negócio próprio. Isso, tá. Aí eles passaram a ter uma loja, né, e... Aí começaram com saias, no Brás, né? Isso? Isso, no Brás. Uhum. De linho, né, na época era linho Panamá, então são saias sociais. Que delícia de tecido, é... né? É... Aí foi até 3 anos atrás, o modelo era essa saia, 40 anos o mesmo estilo. Jura? Juro, né? Isso era bom, que mas não era modinha. Mas é um estilo clássico, então, é, né? É, muito que clássico. Pra durar tanto. Sim, aí mudou, né? De Panamá e começou a ter poliéster, né? Outros tipos de tecido. E foi isso, eu também cresci, né, em confecção, né, tava lá sempre com a tesoura, né, É, isso que eu ia te perguntar, você cresceu nesse meio também. Cresci nesse meio também. Que é uma característica da colônia coreana aqui no Brasil. Sim. Por que será isso, né? É alguma coisa a ver com a Coreia ou é a facilidade de arrumar trabalho aqui no Brasil? Eu acho que foi, né, como tinha já alguns coreanos... Que já começaram então, nisso. Então eles se ajudavam, entendi. Assim, nesse sentido, né? Uhum. Então começaram, você faz as vendas, você costura, faz corte e tudo mais. E aí acho que foram nesses encontros, né, onde eles poderiam, tá, né, certo. Se encontrar.
Então foi assim, né? Sim. Legal. Ô, Clara, mas e a sua educação já foi diferente? Porque você já sabia falar português quando você entrou na escola, certo? Já, mas assim, eu sabia mais coreano por conta da idade. Eu entrei, acho que no jardim da infância, né? Na época. Então, como a comunicação era mais em coreano, era mais assim, aquela mistura, você né? Você foi aprender mesmo na escola, então? Isso também. Você tá querendo dizer, é. Tá. Mas também tinha funcionários, né, brasileiros, ah, tudo tá mais. Certo. Aí fui, aí... Agora vamos falar de uma parte que eu adoro, a culinária. Como que vocês comiam na casa de vocês quando eram crianças? Como que vocês comem hoje? Conta um pouquinho o que que tem de elemento coreano, tempero, pratos, como que é? Pimenta, né? A Ásia tem muito disso, né? Sim. Adoro uma pimentinha. Pimenta, vocês comem direto pimenta? Sim, todo dia. Tudo com pimenta, menos o arroz. O arroz, o coreano come bastante arroz. Sim. E também bastante peixe, legumes, verduras, muita sopa, né? Caldo. Caldo também. Massa também, massa. Mas é diferente. Macarrão, né? De trigo mesmo? Tem de arroz? Tem de fécula de batata doce, né? Tem de arroz também. Fécula de batata doce. Eu vi aqueles vídeos que tem que dá milhões de acessos. Uma mulher, acho que era chinesa, que estava fazendo. Ela plantava batata doce, depois processava, tudo. Nossa. Artesanal. Ai, e delícia. Fazia um macarrão de fécula de batata doce. Que ele é transparente, isso, é, isso, ele é meio mesmo, nhoinha, assim, isso, maravilhoso. É lindo, é lindo. A gente faz. A gente faz? Então, um dia vocês vão me convidar que eu quero. Sim, nossa, vocês vão fazer o macarrão? Ou vocês vão. Não, não, a gente faz o prato. Eu pensei que vocês faziam o macarrão, não, gente. A gente faz o prato. Ah, eu também faço esse macarrão. Ah, mas faz o mandu. O pastelzinho. Ah, no cara, no não, eu tô falando sério, gente. Eu amo essas coisas. Culinária estrangeira, assim. Sim. Ainda mais de coisa natural, né? De batata doce. Uhum. Vocês compram em São Paulo isso? É, compramos. Sim. Em São aqui, Paulo. Zero. Aqui, zero. É. É difícil encontrar. Então, eu tenho o kimchi, né, também, que é bem tradicional, que é o feijão coreano, literalmente. O kimchi, você já ouviu falar? Não. É parece... a selga apimentada, assim. Ela é um fermentada. Então, ah, é. Tá. Mas você falou de feijão? Não, eu digo que é o substituto do feijão, ah, né? Entendi. Porque o brasileiro é arroz e feijão. Vocês colocam... Os coreanos... Sempre assim, tem o kimchi. É, o kimchi. Kimchi. Maravilhoso. Que legal. Mas vocês comem isso no dia a dia de vocês? Comemos. É? Dá até... Meu Deus, dá até um negócio quando fica comendo, né? É, comida. É, não dá, te não aguenta. Ele fala, nossa, é mesmo? É, porque é um comfort food, né? Como falar, quando você come, dá um conforto. Sei, assim. Sei. É, muito bom. Meu. Uma vez eu li um livro que falava assim, que a criança, ela já nasce gostando da mesma comida da mãe. De alguma maneira passa, né? Ai, que bom. Então a gente tem referências da mãe da gente. Sim. Né? E você ainda mais que morou lá na Coreia, né? Sim. Então vocês comem pouca comida ocidental? Não, comemos. Comemos, é, mas o coreano também está presente, né? Tá. Tanto no tempero, por exemplo, com óleo de gergelim que se usa. Torrado ou sem, né? Torrar? Torrado. É mais saboroso, né? Sim, bem mais gostoso. É que a gente, os coreanos, na nossa época, não perde a tradição, né? Sempre traz, então, na casa dos nossos pais, sempre tem comida coreana. Eles não comem comida muito ocidental, sim. É mais comida coreana. Eles mantêm mais ainda que vocês, sim, né? Sim, acho que o corpo pede, né? Eu acho que é isso. Pede. É. O corpo pede. É. Também, assim, coreano, porque que a gente também não esquece, né? Porque sempre... A gente fala coreano, né, com nossos pais, com nossa família, né? Acho que é. Vocês assistem algum canal de coreano lá? Não. Nem pela internet, nada? Eu não assisto. Não, eu não tenho um hábito também, mas eu tenho ficado. Eu já assistia, né? Já assisti novelas. É, porque aí não tinha internet naquele tempo, né? Sim. Aí... Tinha videolocadora. É, tinha videolocadora. Mas era mais caro, né? A gente tinha que pegar e devolver no outro dia e tal. Nossa, é verdade. Mas era nossa, tipo, pegava uns 30, né, de uma vez. Se emprestava, a família se trocava, né? Se emprestavam também. Nossa, é verdade. Vídeo e cassete. Gente, nossa. Mas é... Que gostoso, gente. Então, quer dizer que vocês... O que vocês têm de contato com a cultura coreana é um pouco da comida e com os pais de vocês e os amigos. Sim. Porque pela internet vocês não assistem filmes, essas coisas? Só culinária. Ah, culinária. Eu legal. Acho que é o
que agrega mesmo é nossa comida, né? É. A culinária, ela é... Tem, o corpo pede, né? É que o corpo pede, a gente sente essa necessidade, você tá viajando, vai comer qualquer coisa, mesmo que seja deliciosa. Você come aquele prato coreano, muito aconchegante. Tem que levar pelo menos um miojo, se fica muito tempo. É um miojo coreano ainda, né? É que é a pimenta, né? Nossa, a pimenta é... Ela tem bom humor, né? Pelo menos um miojo é terrível, né? Passa uma semana e já ficou, meu Deus do céu, preciso comer comida coreana. Que legal. Temperinho, né? Escuta, vocês sofreram algum tipo de discriminação lá em São Paulo, aqui, por causa da origem de vocês? Não. Acho que mais assim, né, não é que é normal, né? Mas quando a gente era pequena, eu, né? Pelo mais menos, quando era pequena. Né, na escola. Até ela, né? Tu vai ficar lá, ting-ling, nessa escola, né? Tá bom, né? E aí, qual que é a melhor estratégia quando vem essas coisas? Ah, eu fingo que não escuto, né? Oh, tô com você, tem que fingir que não escuta, tipo, não é comigo. Mas é o japonês, não sou eu, né? Pra quem vai olhar, né? É bem isso, com o meu filho também acontece isso. Ah, com o seu filho também. Porque eu falo, é japonês. Eu não sou japonês, sou coreano. Então, tem hora que ele fala, ignora, né? Agora sim, ele já ignora, mas antes ele ficava bem nervosinho. Ainda que você não tem que falar, falou o quê, né? Tipo, tá bom, né? Não, é melhor não falar, porque senão você dá continuidade na coisa, sim, né? Sim, é isso que todo mundo quer, né? Eles querem isso, né? Conseguir provocar o outro, né? Sim. Mas às vezes é ignorância no sentido de não saber, né? Não saber diferenciar. Ah, sim, mas a gente saca quando tem uma intenção de depreciativa. Sim, né? Sim, perguntas bem, né? E nada a ver também que fazem, né? Sim. Que é bem, né? Você fala, meu Deus. Escuta, e a religião de vocês? Os pais... Tinha o que como religião e hoje vocês são o que? Segue alguma coisa na espiritualidade? Como que é? Quem primeiro? A minha mãe, né? Era budista, né? Na Coreia. Uhum. Aí quando veio pra cá, já, né? Era difícil achar o templo, né? Que é mais longe também. E ao mesmo tempo, os coreanos vêm pra cá e querem ficar mais próximos, né? Porque, né? Sei. Então acabamos indo para igreja, né, presbiteriana. Onde tem, né, coreano, para a gente se enturmar, conhecer gente, né? Então a gente acabou indo para a igreja, né? Só que eu, né, adolescente, quando era adolescente, ia, mas depois eu parei. Sei. Não tenho uma religião assim, né? Escuta, a messiânica tem a ver com a Coreia? Não. Porque tem a ver com o oriental. Eu não sei qual seria o país de origem. Acho que é japonês, né? Será que é japonês? Eu não sei. Desconhecimento. E você, Clara? Meus pais, eles são... eles também vieram para o Brasil, começaram a frequentar a igreja presbiteriana também. Foi lá que vocês se conheceram ou não? Não, a gente se conheceu por outras amigas, né? Por uma amiga. E atualmente, já faz um tempão, né? Meus pais são testemunhas de Jeová. Hoje eles são testemunhas de Jeová? Já vai fazer... Hoje tem quanto? 40? Já vai fazer uns 30 anos. Eu já saí correndo da casa, né? Então, mas eles tentaram te levar, né? Tentaram, várias pessoas, né? Tentaram, né? Fiz estudos e tudo mais. Eu falei, ai, não. E você consegue ter um bom convívio com eles? Sim. Respeitar a escolha deles? Sim, e tudo? São maravilhosos. Sim, eles, ao contrário, acho que eles acabaram me respeitando mais. Como coreano, a gente teve até bastante liberdade, né? Assim. Sônia, os budistas, eles têm um templozinho dentro de casa, um altarzinho, não tem? Sua mãe ainda tem? Não, minha mãe não tinha. Não tinha. Mas é normal ter, não é? Acho que sim. Só que a minha mãe não tinha em casa. A gente ia pro templo, né, sempre final de semana. Me levava, né, que era menorzinha, né? Você tinha que ir, né? Mas era legal, né? Uhum. Eu lembro, né? Então, o barulho. Eu gosto, né? De budismo também. Eu não, né, frequento, não sou, mas eu gosto, assim. Tenho boas lembranças. Legal. Gente, então, eu acho que a gente contou um pouquinho da vida de vocês, né? E agora eu quero saber o que vocês estão fazendo hoje, né?
que é o trabalho de vocês, né? Que eu fui indicado porque vocês trabalham com aquelas velas, que, uhum, que é o Revelis, é isso? Não. Revela. É, a marca Revela. Aí eu queria que vocês mostrassem o que, que vocês fazem, depois a gente vai mostrar também o que a Clara tem como produtos das comunidades que você vende. Uhum. Vamos falar das velas primeiro? Sim, vamos só lá. Vamos lá, então. Ok. Vamos lá. Não, você é mais. Você sabe nada. Quem que vai contar? Vocês estão disputando aí? Junto. Não, tá, eu conto. Fica as duas aí. Ah, agora vai mostrar Áries e Sagitário. Áries e Sagitário? É, é isso. Fogaréu. Pega a mão juntas, pega a mão sozinha. Então o produto aqui tem que ser. Não pode ser inflamável, né? Verdade. E aí, gente, como é que surgiu essa ideia de utilizar velas, né, para fazer esses utensílios? Sim. Bom, aqui nós já, né, temos o ateliê, a gente já estava desenvolvendo alguns produtos e a Denise veio, eu acho que indicada pelo Lucas, né, e acabamos, né, conversando sobre a possibilidade de fazer produtos com essas velas, que ela já tinha parceria, né, com outras pessoas. E vocês compram essas velas, não? Não, não compramos. É ela que nos Mas fornece. Mas que legal isso, né? Sim, sim. Já dá para baratear bastante o custo de vocês. Sim, também. Só que assim, a vela, tudo, elas precisam ser lavadas, né? Elas vêm lá de Ilhabela, né? Uhum. Então elas precisam ser lavadas, tem a secagem, então vai bastante água, né? Então... Sei. Pro... Ai, que susto, meu Deus, desculpa. Esse é seu filho? Esse é, o Ian. Já filmei ele. Então a gente também, para aproveitar, né, o máximo da vela, nós também tiramos as ferragens, né? Cordas também, inclusive. Ah, essas... vem corda? Tem umas cordas, essa é corda náutica, né? Mas não é que é, não é da vela. Mas essa, por exemplo, é da vela. Quer dar um tempo? Pode ir lá. Então, essa daqui, né, tava dentro da vela, que a gente foi descosturando tudo. Ah, tá, ela fica dentro do tecido. Fica dentro da vela. Isso aí são pochetes, todas elas? Todas são pochetes. São, 20, são 20 pochetes, né, que a gente desenvolveu. 20 modelos? Não, o modelo é o mesmo. Ah, tá, mas... Mas são, entendi, tudo diferentes. Cores são todas diferentes, né? Tá. Elas. A base é a mesma, né? Mas aqui adentro, por exemplo. Tudo isso aqui é tecido náutico? Tudo. De vela? É. Isso. Bolsos, internos. Que legal. Gente. Essa daqui é a vela Patagônia. Essa é a vela Saveiro, veio lá de Ilhabela. Essa daqui é a manilha que, né, vem na vela, a gente aproveitou. Vocês aproveitam também. Isso. Que bacana. Por que chama Patagônia, Ilhabela? Tem a ver com o quê? Bom, aí a parte da vela seria mais, acho que a Denise... Ela que podia falar. Vocês sabem porque identifica o tipo de tecido que vocês vão ter que lidar, isso, né? Isso. Tá. Patagônia, imagino que deve ter vento mais forte, deve ser um tecido mais resistente. É pior que é mesmo. É, então faz sentido o que eu tô falando, né? Sim, ó, porque essa daqui, por exemplo, essa é vela balão. Então ela é um... Bonito, né? Essa é Patagônia. Então. Aqui dentro é Patagônia, mas essa é vela... Ai, como é que era mesmo? Monotipo, tipo, né? Que é pra um tipo de bar. Gente, vocês têm isso no Instagram e aí vocês entregam se a pessoa quiser? Sim, nós temos. Vocês mandam pelo correio? Virtual, mandamos também. É correio ou é Shopee? Como correio. É que é? Não, pelos correios mesmo. Correio, beleza. Então tá bom. Vocês querem falar de alguma coisa que essas pochetes têm de especial ou elas, além disso que vocês falaram, não tem mais? Todos têm certificado. Isso. De que certificado do quê? De autenticidade. Então, você sabe o barco, a veleria, o colaborador, quem doou. Ah, que legal. Isso. Então, são 20 peças e são únicas, então... Entendi. Não vai ter mais esse modelo, né? Por mais que o pessoal... É uma série. Isso, exclusiva. Ah, tá. Então vocês estão assinando as gravuras que vocês estão fazendo. Sim. Aí tudo aqui é. Também fez então, a mão, né? Foi nosso, né? A gente desenvolveu. Sim. Tudo a gente que fez. É tudo artesanal, né? Lindo. Costura, não enviamos até pra... Até o saco também. Ah, o saco também. Esse aqui era tela de mosquiteiro dos meus filhos. Ah, dos seus filhos. Aí pra entregar, né, o produto bonitinho, né? Uhum. E a...
e o certificado não ficar perdido, né? Porque... Tá, é, pode estragar. É, né? E as pessoas não têm muito hábito, né? De guardar, né? Certificado. Nem da... nem da Vibara, né? Vocês podiam bordar o certificado dentro. Aí já teve a ideia, vamos usar esse... Sim. Esse tecido, que lembra também rede de pesca, né? Alguma coisa meio sub. Isso. Aproveitamos também. Escuta, mas aí, vocês vão ganhar mais velas, né? E sim. Aí, vocês vão fazer outras pochetes. Daí vai ser outra coleção, é isso? Vai. Isso, mas outros, por exemplo, aquela a gente fez uma peça piloto, né? Uh-huh. A Soninha fez a modelagem. Essa sacola. Mas, é. Essa daqui era pra... Eu já abri pra ver como é que é. É, vamos bolsa mostrar. De note. Essa daqui era o nosso... Ah, bolsa de notebook. Ah, isso. Então a gente tá vendo, né, se... Está desenvolvendo ainda. Isso, sim. Estamos desenvolvendo. Aqui também, né, uhum. Utilizamos também peças da vela, né? O pessoal tem um tipo de gente que adora quando tá escrito alguma coisa, né? Sim. É. Então aqui também, essa tem uma borracha aqui que a gente incluiu aqui dentro, que também vem, né, na vela. Então tudo que a gente pode aproveitar, a gente aproveita. Ah, então vou mostrar, isso aqui é como vem, né, a vela. Isso, ela vem inteira não, né, tem uma parte aqui, só o tecido. Isso aqui ela tá suja ainda. É, essa tá suja. Vocês nem lavaram essa aí ainda. Não. Escuta, de vez em quando vocês vão perguntar pro papai e pra mamãe como que faz alguma coisa? De quê? Da costura. Pede informação? Não, por enquanto a gente não pede. Não. Não, acho que já tá na memória, né? Já tá no DNA, pelo já. Menos, sim. A gente vai aprendendo, né? Uhum. Tudo. A gente também passou por outras coisas, né? Então, sim, acho que... Legal. Mas lógico que a referência, minha mãe comercialmente... Bom, vocês aprenderam lá atrás, né? É, sim. Mas sempre a gente tem, né? Escuta, vocês não vendem? Eles trabalham, seus pais, ainda? Não. Já... Eles têm loja ainda ou não? Minha mãe sim. Minha mãe tem agora uma loja lá no Brás, né? Que é lá na Lagoa da Concórdia. Tá. E ela só... Antigamente a gente confeccionava, mas agora ela parou, né? Que já tá... A idade. Já tá com idade. Mas vocês nunca pensaram de vender na loja da sua mãe? É, porque é diferente o produto, é o produto, né? Tá. Minha mãe já é de roupa pra... Uh-huh. É, jovem senhora. Falou jovem senhora. Jovem senhora. Legal. Então o produto é diferente, então acaba, né? Legal. Vocês têm mais essas bolsas para violão também? Vocês fazem sob encomenda? Sim, fazemos. Uh-huh. Isso aqui não é, isso aqui é jeans, né? É jeans. Eu deixei com jeans antes. Essa aqui também é para o ukulele. Olha que legal. Tudo feito também, tudo feito na máquina, na tela C. E aí se a pessoa pedir, ela mandar a medida, você faz? Sim, sim. Uhum. Modelo, né? Modelo do instrumento. E roupa, vocês fazem, sim? Roupa, por enquanto, não. Não. É mais acessório. Acessório, mesmo, né? É mais fácil de vender também, né? Sim. É que também, né? Não das por isso. É, porque acho que eu prefiro mesmo trabalhar mais com acessório mesmo. Uhum. Acessórios. Beleza. Você, Clara, agora, você também trabalha... Aliás, tem alguma outra coisa mais que vocês fazem que queiram mostrar? Não, da meu confecção. Deus, né? Não, da confecção. Não, né? Não, eu acho que tem essa daqui que a gente está desenvolvendo, né, também. Tem... Isso é para guardar o tapetinho de yoga, também, é isso? Também, é. Então a gente está fazendo... Como a gente trabalhou com... produto, não, com peça sintética, a gente voltar, vamos fazer um pouquinho do natural. Com algodão, né? E também a gente tá fazendo uma parceria com a Raquel, que ela faz o tingimento e estamparia botânica, né? Sim. Que tá bem bacana. E agora a gente vai focar nisso, mas também tem outros, né, projetos rolando e tal. É que é secreto, não vai falar ainda. Senão a concorrência fica sabendo. Nem achei que fosse, não. Então, aqui a gente tem, acho que tem um pouco, né, da nossa identidade, acho que carrega um pouco a nossa história, né? Tem, né, tem linhas que também fazem, né, fazem parte, uma parte da confecção dos meus pais, né? Botões, a gente olha ali. Ah, os botões ali em cima, né? Isso aí é antigo? Nossa, é muita coisa antiga, desde os anos 80, 90, às vezes eu até falo, meu Deus, não tô... acumuladora, né? Mas não, mas tá servindo agora, né? É, então, eu acho que... Bom, se tá tendo uso, é isso que precisa, sim, né? Sim, então...
Então, fica guardado aqui, não dá. Faz uns upcycles. Então, Clara, vamos falar então dessas outras coisas que você vende. Eu quero, vou deixar você explicar. Uhum. O que, que são esses produtos? Esses produtos, eu tenho alguns produtos que são... É que tem bem pouco, né? Eu trabalho bem mais com outros produtos. Mas tem lá no Instagram? Não, né? Já ia aí é outro, é da Entre Nós Ecológicos, né? Então, o meu foco era... Nosso foco, né? Era em produtos dos biomas brasileiros, né? Então, tem esses chocolates, né, da Amazônia, que é o cacau amazônico. Uhum. Tem também palmito, né, que é da... Isso é pupunha ou açaí? É pupunha. Pupunha. Lá do quintal, né, que também é orgânico. Mas eu, como é que você entrou nessa história? Como é que você foi atrás disso? Você quis ser uma representante desse tipo de produto, é isso? Não? Então, assim, tudo começou por conta do meu filho, né? Do meu primeiro filho. Então, né, pensando numa alimentação mais saudável e tal. Nem tanto assim o orgânico, né? Mas sem agrotóxico, essas coisas. E o meu esposo, ele é gestor ambiental, então acabou juntando isso, né? Falar, vamos levar para as empresas, né? Esses tipos de produtos. E como também a agrofloresta, né? Então, o nosso foco também era produtos agroflorestais, mais do que orgânicos, né? E aí os orgânicos foram vindo junto. Então, tem o pessoal da Barra do Turvo, que eles são, né, pioneiros, né, em agrofloresta. Então, começamos com as bananadas de lá, goiabada. E aí foi, né, o cardápio foi crescendo. Então, o Instagram deles é Entre Nós, é isso? É, o nosso... Se quiser passar Entre depois, Nós. Uhum. Aí a gente coloca aqui para as pessoas que querem procurar esse produto. Sim. Ou procura você também, como é que é? É, aí procura, me procura. Então, você vai dar o quê? O WhatsApp? Eu dou o Instagram e o WhatsApp é o mesmo, né, que é da Andu. Tá bom. Ai, desculpa, agora travei. Não, não, tem mais produtos que você falou. Isso, que mais? Aí tem os cafés, né, da Copifan também, que é o café sustentável. Eles também têm uma linha orgânica, mas também eles, né, se baseiam no tripé da sustentabilidade, né? Tem projetos que se chama Cadeia do Bem. Tem o café feminino, que eu não tenho aqui no momento. Café que, feminino, você vai ter que explicar pra mim o que é isso. Quer dizer que eu não posso tomar. Não, aliás, deve, né? Maravilhoso, o sabor assim. Feito por mulheres. É feito por mulheres. Elas começaram, né, fazendo artesanato, porque os maridos, né, estavam nas plantações. E aí elas começaram a ter autonomia, né? Então começaram a plantar. Agora elas têm uma linha só de café. Uma linha só delas. Só, né? Delas. Mas chama-se café feminino? É, se chama café feminino. Acho que é um nome interessante até, né? Eu acho que comercialmente aqui, é bacana ele. Aqui. Tem alguma coisa delas aí? Você tem mel ali também, que eu vi, também é dessa linha? O mel é de cunha, do Flor das Águas. Eles também têm um retiro de yoga, tudo. Sei. Mais. E esse mel é o café meu carro. Esse Uau. É o café feminino. Aí tem a linha orgânica e a sustentável, mas nenhuma delas vai... Então eles têm vários tipos de cafés, né? É um dos nossos cafés que eu mais, né? Mas você não tem ele aí hoje? Hoje não. Ah, não. Aí eles têm essa linha aqui, mais assim, popular, né? É. Que também é maravilhoso. Que também todos são 100% arábica, né? Uhum. Eles também têm o orgânico e o sustentável. Então, eu queria levar do feminino para dar de presente. Ah, mas do feminino não vou tenho. Não vou ter, né? Não tenho. Ok, quem sabe outro dia. Sim. Ô, meninas, eu queria fazer uma última pergunta para vocês. Sônia, chega um pouquinho mais para perto. Você está fugindo da câmera? Só um pouco, né? É o seguinte, lá fora eu perguntei pro Ian se ele... Ele falou que ele era coreano, né? Sim. Eu falei, mas então você nasceu na Coreia? Ele falou assim, não, nasci no Brasil. Eu falei assim, mas como? Mas você nasceu no Brasil e você é coreano, você tem passaporte? Não, eu sou coreano, porque na minha família todo mundo fala coreano, todo mundo... Ele se identifica como coreano. E vocês? O que vocês dizem? Metade, metade? Como que é? Como é que fica essa coisa? Acho que sempre muda, assim, né? Tinha, né, época que eu queria... Que você fica, né, meio, né, perdido, né? Que você é metade, você tá no Brasil e você é coreana.
E na verdade eu também queria ser mais metade metade ao mesmo tempo. Aí, mas com o tempo, agora que tô acho que mais madura, acho que me identifico mais como coreana. É mesmo? É. Que interessante. Mas, é, como, de como fala, minha cabeça, sei lá. Você se vê muito coreana, agindo como uma coreana, é isso? Coreana, mas também tem coisas que são mais... É também brasileira, né? Meio a meio, mas ao mesmo tempo acho que me identifico mais pra coreana do que pra brasileira. Você, né, já voltou na Coreia? Já, já. O que, que você foi fazer? Turismo ou o quê? Fui estudar lá. Ah! É, fui estudar. Fiquei 6 meses estudando coreano. Tipo um intercâmbio? O que é, que é, tipo intercâmbio. Fui mais pra curtir, né? Porque estudar é mentira, né? Sei, tem, já entendi. Mas escuta, você não ficou tentada a estender a seu período na Coreia? Foi estendido, na verdade era pra ficar 3 meses, que estendeu. Então você estendeu pra mais 3 meses. É, mas assim, pra curtir e tal, né, conhecer foi legal, mas acho que morar eu já não teria, acho que não teria não. vontade, né, naquela época, agora eu não sei, mas não tive vontade de estender mais do que 6 meses. Legal. 6 meses foi ótimo. Aprendeu bastante. Aprendi. A língua, né? Você foi por causa da língua. Sim, acho que mais também escrita, né? Mais escrita. É, falar acho que é um pouco mais fácil do que escrita. Escrever. É. Mas vocês bastante. Usam a escrita pra alguma coisa? Ah, eu uso bastante porque eu falei pra você, eu vejo muito coisa de culinária coreana. Ah, culinária, tá. É, então, às vezes, né, tem legenda ali embaixo. É, o digitar, né? Na verdade, mais pra digitar, né? O que você quer, né? Procurar. Todos os celulares vêm com teclado sim, coreano? Sim, sim. Imagina, então, né? É, tem a LG lá, o né? meu vem, né? Tipo, você vem. Coloca no Samsung. Ah, eu achava que... Não tô! Não, eu achava que era só Samsung. Não, iPhone, LG. Tudo. Ah, tudo eu tem. Nunca tive todos coisa. Tem, Então agora você já tem alguém pra aprender. É. E também acho que pra falar com nossos pais, né? É. Minha mãe, eu tenho que sempre falar em coreano com ela. Ah, quando você vai digitar uma mensagem. Sim. Que sim. Legal. E você, Clara? Qual foi a pergunta que eu fiz? O quanto você é brasileiro e o quanto você é coreana, né? Nossa, eu acho que na minha adolescência, eu acho que eu me identificava mais com brasileiro. Não sei nem se dizer brasileiro, sim, mas eu andava mais com brasileiros do que coreanos. Inclusive, eu achava que não... Eu não era muito bem-vinda entre os coreanos, né? Sei lá, não sei se... Você se adaptou demais, de repente, né? É, então acho que eu andava muito mais com brasileiros do que coreanos. Aí com o tempo, na igreja, eu tinha contato com coreanos, né? Mas eu sempre tive mais proximidade com brasileiros. E eu acho que a culinária, eu acho que chama, né? Sim. Acho que isso tem uma memória, né, afetiva com sim, a culinária... Que realmente, né, com um filho também, eu vejo... Nossa, tem que resgatar mais, né, essa nossa ancestralidade, né? É, porque o seu filho se diz coreano, sim, né? Sim. Você sabia disso, não? É, sim, porque sim, a gente falou, ó, apesar de você nascer aqui no Brasil, seu sangue, né, não sei nem se é coreano. Ah, então você que tá fazendo a cabeça dele. Né? Porque ele adora também comida coreana. Gosta, né? Nossa, sim, adora, come assim, bem, come nossa, umas coisas assim que a gente se impressiona. Legal. Então é isso, né? É fazer jus, né, aos nossos pais, né? Legal. A memória deles. Né? Gente, então, fora o trabalho, o que vocês têm como futuro assim na cabeça de vocês? Vocês têm algum sonho? Vocês gostariam de morar em outro lugar? Vocês gostariam de fazer alguma coisa diferente? Pode contar? Pode. Eu espero, eu acho que aqui como um núcleo, né, de... Um núcleo, né, não sei nem essas palavras bonitas aí. Mas essas experiências, esses projetos, eu acho que... permite, né, a experimentar vários tipos de coisas, né? Então, quem diria a gente, né, da confecção, porque basicamente eu fugia da confecção, entre aspas, porque, né, queria trabalhar com fotografia, qualquer lugar, menos na loja, né, assim. Mas aí, de repente, agora estou me vendo, né, como uma coreana. É mesmo, né? E fazendo costura e criando junto novamente. Então, né, a vida é muito realmente louco, dá voltas, mas em espiral, né, como disseram. Sim. Né? Então, a gente enxerga, assim,
E é muito gratificante, né? Porque... Então eu tô juntando, né? Tô resgatando também a fotografia, que ficou uma coisa parada. Então, né? Você fazia o que antes como trabalho? Eu trabalhava com fotografia de alimentos, com a Sheila Oliveira, que é da Empório Fotográfico. Uhum. É, fazia, né? Fotos de eventos, de vários tipos de... Então, agora sim, eu olho e falo, nossa, eu conseguia fotografar? Meu Deus, né? Estranho isso. Uhum. Então, agora eu tô retomando, né? Com a Anju, que é a nossa... marca, né? Uhum. Anju é uma palavra coreana que quer dizer? Ela não tem um significado em si, mas são acompanhamentos de comida, né? Tem a ver com comida. Ah, sei. Então a gente pensa assim, de experiência, porque a gente também queria fazer comida, aquela coisa. Então são experimentações, tá. Né? De... Eu acho que vocês estão buscando alguma coisa ainda que não se apresentou. Será que é isso? É, pode ser. Né? Pode ser mesmo. Tô sentindo isso. Pelo que vocês estão falando. Então acho que é tanta coisa, né, que a gente quer fazer. Sim. Mas isso, eu acho que aqui a gente tá começando a se afinar melhor, né? Uhum. Então é isso, é também resgatar, né? Legal. O que tem de melhor da gente, que eu acho que isso a gente vai descobrindo juntas, né? Convivendo, sim, né? Sim. É, eu gostava bastante de coisa de sustentabilidade. Já a Sonia não, mas olha que sim. Só, a gente, nós estamos juntas e... Se sustentando uma outra. Se sustentando sim. Uma outra e tem coisas que eu, né? Então a gente se entende bem, às vezes saem umas faíscas. Normal, mas, se não desse era estranho, né? É estranho, você fala, meu Deus, né? É, trabalhar com amiga é outra, né? É outra coisa, mas é muito bom, assim. Sim. Tô falando... E a gente vai aprendendo, né? Vai indo os limites, como sim. Que é. E uma hora também descobrindo, porque às vezes você... Ai, nossa, né? Será, né? Mas de repente você vai ver e fala... Puxa, né? Tem que escutar, né? Não, e acreditar, porque quando a gente fez... A primeira vez que a gente faz... A gente começou, né, com as bolsas, né? Tal, e aí essa pochete, por exemplo, a gente desenvolveu juntas. Então, nossa, olha a nossa capacidade nesse sentido, porque sim, a gente foi fazendo, vamos fazer e tal, naquela garra, mas ao mesmo tempo, nossa, será que vai sair? É. Aí a gente vê o resultado final, fala, nossa, ficou bonito, né? Ficou bacana. Aí. Ô Sônia, o que você fazia antes de vir pra cá? Antes eu trabalhava numa empresa, né? E trabalhava na multinacional, eu era do RH, né? Uhum. Trabalhava com os diretores coreanos. Então você praticava seu coreano direto? Sim, é lá que aprendi muito mais, né? Melhorou bastante meu coreano lá. Aí fiquei uns 7 anos, mas uma hora não é. Chega! Não é o que eu gosto, que eu quero pra minha vida. Mas né? Você rompeu de uma vez assim e depois que você deixou aparecer o novo? Ou você já foi em busca de alguma coisa pra sair não, de lá? Não, foi quando rompeu, também você fica perdido, né? É. Porque você tava acostumado, independente de gostar ou não, eu tava acostumado com aquela vida, né? Uhum. Então fiquei, né, meio também perdido, não sabia o que fazer e tal. E só que sempre eu e a Clarinha, a gente sempre quis fazer algo juntas, né? E faz muito tempo, tentando, que até que uma hora... Deu certo. Deu certo, sabe? Legal. Então porque... Nossa, trabalho da empresa não é. Não mais, né? Não. Legal, eu queria só tirar uma foto de vocês duas aqui. Sim. Talvez aqui do lado do manequim vai ficar legal vocês duas. Mas ela tem que vir aqui, na hora que ela liberar a gente faz. Tô esperando você, só pra dar um... Aqui nós vocês aqui, ali nesse fundo, aquela, né? Não, essa aqui tá mais bonita. Né? É. Se vocês ficarem aí, vocês conseguem dar um abraço? Claro. Tá no momento propício? Não. Umedece os lados. Ficou muito legal, muito joia, gente. Obrigado, viu? Imagina, a gente que agradece. Que... Acabou, viu? Relaxa. Tipo... Pode relaxar agora. Ai, meu Deus, até com o Lucas, meu Deus. É isso aí. Essas duas são difíceis, mas não pode fotografar. Não pode? O Chico chegou lá e já elas estão sentadinhas, bonitinhas, quietinhas na carteira, falando. Ah, bicho, comigo é assim. Comigo. Ou eu acesso ou não. Foto desse negócio, eu suei, agora as duas estão lá quietinhas na carteira, falando certinho. Bicho. Se importa a tarde, esquecendo da vida. Ai, que vergonha. É
isso aí, gente. Daqui a pouco tá no YouTube.